aqui no Anik. Este deve vir Booker. O gajo vai ser, não vai ter uma carreira muito boa. Não estou na vossa vida, não quero estar aqui. Ai, estamos com uma preta. Uma preta ruiva. Mas porquê, caralho? Isso é tão preto, foda-se! Menos no outro, quando esta merda aconteceu, menos ao tornar, filha da puta, pá! Vocês são de cor. Verde. É pá, caga! Já me viu, caralho, foda-se, puta merda. Era xixi, cuidado, cuidado. Foda-se. Não matei um, mas foi ruim. Ah, morri outra vez. Comecei 2-2. Ainda spawns, pá. Isso já matei. Será que é um roxo a vir agora? Está outra vida com o do L. What the fuck? Bora lá atrás, acerta. Salta! Mas será que ele joga antes? Ai, caralho, tanto tempo. Cuidado, mais à frente, mais à frente. Ah, morri. Eram vocês os três contra mim. Estava cheio de chances. Está que bugada. Este gajo vai matar, não vai? Vai, vai, vai. Ah, ele já morreu. Quem é bug, mano? É o Paulinho. Foda-se, caralho. Também dá para o gajo estava lá ao fundo. Ei, o que é isto? O que é isto? O que é isto? O que é isto? Que palhaçada! Foi a coisa mais estúpida de sempre. Chega um gajo e mata-nos. Claro que o meu gajo faz esconder o da mal, não é? Matei. Epá, vai para a puta que pariu, é teu corno, caralho. Lá atrás, nós, atrás, nós. Já morri, já morri. Forte chefe aqui todo, caralho. Papá, não, caralho. Eu só me dormi ele. Fazes que o spawn à minha frente, parece que o à minha frente e parece que um gajo das duas spawn atrás. Não. Olha que foi uma carabina. Oh não, dois gajos, vou morrer. Ah, foda-se, meu! É pá, foda-se. Nem consigo caralho, com a espingarda. Sim, para o caralho. Não consigo sair qualquer ritmo, mano. Eu mato-me, foda-se. Ali alguém? Cuidado, cuidado à esquerda. São muitos. Eu tenho a recarregar. Jesus, estás no meio de tudo. Mas ali, recarrega, recarrega. Pá, ó cabrão, pá, vai para o caralho, pá, foda-se, pá. Grande esse, pá. É que vai. Porquê que sou eu que levo, caralho? É com caralho, foda-se, pá! É! Os gajos da minha equipa estão mais interessados em subir a merda do caralho. Vai jogar, vai jogar. Boa espera. Tá, este jogo está tudo fodido, meu. Primeiro que vai subir. Boa. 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 Vou começar a fazer queda. Tá para o caralho.
O meu boneco tem artrite. Caralho. Opa, só, puto. É pá, foda-se, pá. O meu boneco dá para ali a saltar. Tanto tempo. Ai. Olha, mas não spawn, mano. Spawn ao pé de ti outra vez, velho. Até spawn tudo para parar. Ainda falta tanto tempo. Estamos mais perto do fim. Epá, pá, boa, obrigado. Ainda viu, brigadinho. Se soubesse que era assim tão fácil, vai para a pariu. Há muitos. Shit, sick. Como assim? Paga ainda a caga, mataste-o? Take me to church. É pá, que pronto. Não posso fazer os dois tiros, mano. Nossa, feio mesmo assim, foda-se. Dá azul. O meu gajo faz o spawn mal, faz o cover mal. Estúpido. Foda-se, você é para eu, caralho. É pá, que merda, essa foi esta puta, pá. Se esta puta já matou para umas 6 vezes este jogo, caralho. Falta. Puta azul, ó, caralho. Mas filho da puta, o que ela é? Pronto, e agora? Mano! É pá, a sério! Se assim, também se enfiar, caralho! Vai pra caralho! Esses cabrões que vêm com o machado, vão se foder! Filhos da puta de merda! Vêm com o machado, mas não atiram o machado, vem ter com a puta! Ya! É pá, te caralho! Pá! Pô, caralho, este jogo, foda-se. Vituar. Eu quero ver uma puta que pariu, por causa das merdas de machado, chegam aqui de uma mocada, foda-se. Pode já com um gajo de merda. 24, 11.